noite. Estamos aqui para mais uma missão de vocês. Graças a Deus está só aumentando, né? Hoje eu quero rezar especialmente para a intenção do meu pai, hoje mais filho de um homem falecido, né, que Deus tenha no meu lugar. E cada um de vocês faça a sua intenção no seu coração. Bom? Então vamos iniciar o texto cantando no canto de entrada. Cheio de Espírito Santo, cantamos a saudação que Deus trilha. Meus irmãos, minhas irmãs, agora é o momento de baixar nossa cabeça, pedir perdão a Deus pelos pecados cometidos hoje ou ontem. Se você feriu seu esposo, sua esposa, seus filhos, seus pais, um amigo de trabalho, a aula de perdão é essa, cantando.
Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Agora clamamos o Santo Evangelho cantando. São belo, servo mensageiro que anuncia a paz. Como são belos o servo mensageiro que anuncia o Senhor. Deus. Ele é Deus e Senhor. Ele vive. Ele vive. Ele reina. Ele reina. Ele é Deus. Ele é Deus e Senhor. Meus irmãos, eu queria agora para vocês aqui suas mãos para o nosso irmão Anivelda. Pedindo a Deus, em nome do Senhor, que as palavras dele entrem em cada coração de nós. Ele está aqui nessa missão, para que nós entendemos o que é a palavra de Deus. Então rezamos a Ave Maria agora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. De paz e graça, através dessa santa evangelho que nós vamos ouvir. Senhor esteja conosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Naquele tempo, disse Jesus aos judeus: se eu der testemunho de mim mesmo, meu testemunho não vale. Mas há um outro que dá testemunho de mim, e eu sei que o testemunho que ele dá de mim é verdadeiro. Vós mandaste mensageiros a João, e ele deu testemunho da verdade. Eu, porém, não dependo de tudo do testemunho de um ser humano, mas falo assim para a vossa salvação. João era uma lâmpada que estava acesa e a brilhar, e vós com prazer vos alegrastes por um tempo com a sua luz. Mas eu tenho testemunho maior que o de João, as obras que o Pai me concedeu realizar. As obras que eu faço dão testemunho de mim, mostrando que o Pai me enviou. E também, o Pai que me enviou dá testemunho da meu favor. Vós nunca ouviste sua voz, nem viste sua face. E sua palavra não encontrou morada em vós, pois não acreditais naquele que me enviou. Vós examinais as Escrituras, pensando que nelas possuis a vida eterna. No entanto, nas escrituras, dão testemunho de mim, mas não quereis vir a mim para ter a vida eterna. Eu não recebo a glória que vem de vós, mas eu sei que não tens em vós o amor de Deus. Eu vim em nome do meu Pai, e vós não me recebeis. Mas se o outro viesse em seu próprio nome,
a este vós o recebereis. Como podereis acreditar? Vós recebeis glória dos outros e não buscais a glória que vem do único Deus. Não penseis que eu vos acusarei diante do Pai. Há alguém que vos acusa, Moisés, no qual colocais a vossa esperança. Se acrediteis em Moisés, também acreditariais em mim, pois foi respeito de mim que me escreveu. Mas se não acreditais nos seus escritos, como acreditareis então nas minhas palavras? Palavra da salvação. As palavras do Evangelho que Deus nos espera. Então, meus irmãos, é como um Evangelho perfeito. O Senhor fala para Deus. Eles que não queriam ouvir e nem saber o que é que vinha de Jesus Cristo. Eles não tinham certeza que eles eram enviados pelo Pai, o nosso Deus. E hoje que nós estamos aqui reunidos, nós cremos que Ele é o verdadeiro Pai e o verdadeiro Filho. Eles que nos levam a caminhar, eles que nos ensinam a ter a sabedoria de entender o que Ele deixou escrito para nós. João foi o apóstolo mais sincero, mais querido de Jesus, como todos nós sabemos. Mas o temia, porque às vezes os outros queriam pegá-lo, como aconteceu na vida, né? Mas nós estamos aqui para dizer o sim para o nosso Pai. Que somos verdadeiros filhos, porque Ele nos ensina a dizer e a reconhecer o irmão. Cada um da gente é luz para cada um de nós. Nós estamos aqui porque temos a certeza que Deus está no meio de nós, junto com a santidade e a mãe Maria Santíssima. É Ele que nos dá a palavra, é Ele que nos envia seu Espírito Santo para nos conceder de tudo que é de Deus, e tudo que vem do céu nos atinge de Deus. É Ele que nos ensina a mostrar que se nós não caminhamos com Ele, nós não somos nada. Por isso que Ele nos escreve, mostrando a cada dia o que tem para cada coração, para cada um de nós. Nós estamos vivendo um momento quaresmal. Momento quaresmal é o momento de quê? De caridade, de amor, de paz, de reconciliação, principalmente entre famílias. Tem muitos familiares que são um pouco desarmados um com o outro, né? Então isso não é bom para o seu coração. Quando nós estamos nessa fase aí, nós não dormimos bem, nós não caminhamos bem, né? E que Deus dificulta, porque você está querendo fazer uma coisa contra Ele. Ele vê você de outra forma. Mas Ele quer você no coração dele. Então, é a hora do perdão. É a hora da reconciliação. Quem vive nesse momento, quem se consagra, quem tem uma adoração, quem busca, sempre é salvo. É porque nós estamos aqui reunidos que nós somos os melhores. Nós estamos aqui porque nós somos os mais pecadores. Mas buscamos a nossa salvação. Buscamos e queremos consertar os nossos defeitos. Nós sempre buscamos ter na nossa vida o melhor. Quem tem que é o melhor para si? Mas esse melhor também você tem que aprender a desejar para alguém. Afastar a inveja, o mau olhar, a falta de compreensão. Então, nesse momento que nós estamos vivendo, é para isso. É você pensar, você refletir. É ler e saber o que está lá. Se você não entende, partilha com o irmão, partilha com a irmã, para poder entrar no consenso dos dois ou consenso entre mais pessoas. Esse momento de vocês
decidido a se reunir para viver e um texto para viver em família. Vocês não sabem como o Senhor fica alegre em cada coração. Eu tenho certeza que depois que aconteceu isso, vocês melhoraram 100% sobre a vida de vocês, na família de vocês. Por quê? Porque quando você pega aqui para ler, primeiro que sai de reto é o Satanás. Então é nesse momento que nós estamos com a palavra de Deus, é que nós somos salvos, é que nós somos libertos de tudo que é mal. Não tenha vergonha. Quando a gente anda com a Bíblia, a gente pensa o verbo que a gente é evangélico. Só os evangélicos andam com a Bíblia. Então nós temos o ensinamento para lermos a palavra. Então nós temos que ter os conhecimentos também. Agora também digo, não é momento que vão fazer você bater boca com o evangelho ou não sobre religião. Você sabe as três coisas que a gente não deve discutir. Mas eles têm a certeza que nós temos uma mãe, eles têm certeza que nós temos um pai, um filho e um espírito santo. Você tem consciência que tem. É tanto que aquele padre Gabriel, ele diz, né? Como é que tem a Bíblia, na Bíblia, a Ave Maria? Foi a primeira oração que veio na Bíblia, foi a Ave Maria, né? Ela estava grávida que o anjo chegou e disse, né? Então a Ave Maria já vem, quando ela foi na Santa Isabel, já é outra parte da Ave Maria, foi antes do Pai Nosso. O Pai Nosso já ensinou e já era grande. E a Ave Maria vem primeiro. Vem da anunciação do anjo, ave cheia de graça. Bendita és tu, entre as mulheres. Então, a Ave Maria, meu Deus, eu tenho um monte de... Mas é porque a emoção é grande. Agora querem mudar a venda dos olhos para poder, não sei se não. Não sabemos o que tem que escrever para nós. Mas a cada momento, a cada instante que vocês buscam Deus, podem ficar certos. Que vocês estão se encontrando, se aproximando mais ainda. Abra seu coração, busque a santidade da conversão, da confissão, da eucaristia. É muito importante. Tem que ser completo. Você não pode ser mais ou menos, não. Quem vive com os caminhos do Deus, não tem essa história de mais ou menos, não. Tem que ser completo, tem que ser perfeito. Mas é dos erros que a gente tem, os pecados que nós temos, é que nós somos, bora dizer, ensinados para caminhar com Deus. Os pecados premeditados são os pecados que magoam, que dói, machucam. Então nós estamos aqui para nos libertar desses pecados. Então hoje, em louvor ao Pai do de mim, né, que faz 31 anos que faleceu, que ele interceda por lá no céu, por todos vocês, por todos nós, e principalmente a família, né? Então é um momento que o quê? Eu vou lhe agradecer. Eu não cheguei a conhecê-lo, mas deve ter sido uma pessoa boa, deve tudo que a família dessa unida, sempre tem um de bom para transmitir, sempre tem um de bom para você aprender. Esse mês, para mim, só entendo, até que eu te estico tudo. Quando eu não era fervoroso dentro da igreja, era o pior mês da minha vida. Tudo que aconteceu de ruim na minha vida era no mês de março. Quando eu estava em fevereiro, eu já estava apavorado. E hoje é o melhor mês para mim. Porque você fica com aquela superstição, você não busca Deus, você não sabe. Mas tudo de ruim que aconteceu na minha vida, vários itens, vários, 90% foi no mês de março. Eu vou dar luz disso para chegar ao dia que eu tenho. Um dos últimos anos que eu ainda estava com isso foi perto da minha mãe falecida. Ela deixou de se internar no dia 31 de março. Minha Nossa Senhora. Ela veio a falecer em maio. Ela se internou no dia 31 de março. E
Então, quando a gente pede a mão, o Pai, não sei se a gente fica um pouco barulho, né? Mas nós estamos aqui para dar testemunho, Deus exercita, nos mostra, nos dá conhecimento. Cada um daqui tem um testemunho para dar. Cada um daqui tem no coração o que passar para Deus. O que passar para Deus. Mas Deus nos governa dessa forma. Vendo você com a sua santidade. Nós somos batizados no Espírito Santo. Então todos nós temos o Espírito Santo. Então é através do Espírito Santo que você deve crescer. É através do Espírito Santo que você evolui. É através do Espírito Santo que você enxerga os bons caminhos. Eu costumo até dizer, não sei se é audácia minha, mas é porque eu sou muito amigo dele, ele é meu amigo. Então pronto. Essa amizade, creio, vai ser eternamente. O Espírito Santo, para mim, é o que me ilumina, é o que me guia, é o que eu vejo em você, em você, em você, em você, em seus olhos, seu coração. Posso estar perto dele, e se ele estiver negativo, o Espírito Santo me diz. Mas é que o teu filho, o teu irmão aí, que não está legal, né? Só que eu não vou dizer a ele, não. Mas o Espírito Santo me conduz, que eu busco, e que mostre a ele onde é que está a certeza da vida. É vivendo a santidade, buscando tudo que Deus nos ensinou, é buscando que Deus tem de maravilha para cada um. As famílias são projetos de Deus, é o projeto mais perfeito que tem, é o projeto da família. Então é através da família que nós devemos nos proceder, caminhar passo a passo para não tropeçar e voltar atrás. Palavras malditas não voltam atrás. Então proclame palavras malditas, proclame, cante, louve e agradeça a Deus pelo seu dia. Desejo muita paz no coração de vocês. Agradeço a todos que vão também para o Cristo de Santa Bernadette e a nossa comunidade toda vez que se faz presente lá. E sempre estarei aqui, quando eu puder, e Deus permitir, para estar aqui junto com vocês, eu estarei aqui. E me aceitar. E eu tenho outro compromisso para ir, se eu vou estar rezando o texto. Eu tenho outro texto para ir também agora. Mas fiquem com Deus, que Deus abençoe vocês. Que eu peço que vocês fiquem de pé, só para pedir ao Espírito Santo que ilumine a cada um, levante seus braços, que o Espírito Santo domine o seu coração neste momento, que o Espírito Santo venha consagrar, que o Espírito Santo neste momento seja o seu caminho, a sua verdade, a sua vontade, que a luz do Espírito Santo seja o teu poder, seja a tua força, receba que o Espírito Santo está para te viver, acolhe no teu coração. Veja que você está arrependido, se for reconciliar. Veja que você falou que não deveria ter dito. Peça reconciliação ao Senhor, para que tudo seja maravilha na sua casa. Peça perdão de todos os pecados, peça perdão pelas suas falhas, as suas orações, porque você teve preguiça de ir para a igreja, as suas orações do dia que você tinha que ler a palavra, não tinha coragem de dizer que não estava com vontade de ler. Isso tudo é contra o nosso Senhor. Então, nesse momento, nós estamos vivos, nós estamos aqui reunidos para dizer ao Senhor que nós amamos, nós confiamos no teu poder, Senhor, nós confiamos na nossa salvação por tudo isso. É através da tua paz, é através do teu amor que nós vivemos a cada dia. Senhor Jesus, derrama sobre todos nós. Usa minhas mãos, umas mãos pecadoras, mas umas mãos através delas. Seja uma paz, seja um momento de grande fervor. Que o Espírito Santo me proteja também, para que eu possa ser fiel a tudo que Ele quer de mim. Então, Senhor, abençoe os teus filhos que estão reunidos aqui e continuarão em teu nome. Em nome do Pai, do Filho.
a fé, viu? Não deixe de mexer na sua fé. Tchau, fique com Deus. Obrigado. Deus. Obrigado. Oferecimento do texto. Divino Jesus, nós oferecemos este texto que vamos rezar, meditando no mistério de vossa redenção. Concedei com a intercessão da Virgem Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, as virtudes que nos são necessárias para permanecer e a graça de ganharmos as indulgências desta santa devoção. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. No Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na Comunhão Santa, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. O anjo do Senhor anunciou a Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Eis aqui a serva do Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. E o Verbo se fez carne. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Se tu mandas no princípio, agora e sempre, amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as águas todas para o céu, e socorrer principalmente as que mais precisarem. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes, vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte, amém. Jesus, Maria e José, confia em vós, Jesus, Maria e José, salvai a alma. Primeiro mistério luminoso. Contemplamos o batismo de Jesus Cristo ao Rio Jordão. Yeah.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhora, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai e livrai do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, socorrei principalmente as que mais precisarem. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Jesus, Maria e José, confio em vós. Jesus, Maria e José, salvai a alma. Segundo o mistério luminoso, contemplamos sua alta revelação às bordas de Canaã, quando transformou a água em vinho. Atendendo ao pedido de Maria, Jesus inicia seu caminho em direção à salvação dos homens, fazendo o primeiro milagre. Santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisar. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças e as vossas chamas de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Jesus, Mãe de Deus, cumprir em vós, e o Mãe de Deus, salvai a alma. Terceiro mistério luminoso. Contemplamos o anúncio do Reino de Deus com o convite à conversão. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do
vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois entre as mulheres, ó bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai, livrai do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças de ficar em vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Jesus, Mãe de Marcelo, quarto mistério luminoso. Contemplamos a transfiguração de nós, nosso Senhor Jesus Cristo. Nas horas de incerteza, ó Mãe, vem me ajudar, que sinta confiança na paz do teu olhar. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, a Senhora é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, a Senhora é convosco. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, a Senhora é convosco. Pode tirar a mulher. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Filho e ao Espírito Santo, assim como no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-me, livrai do fogo e inferno, levai as almas todas para o céu, socorrei principalmente as que mais precisarem. Mãe de Deus, derramai sua humanidade inteira, as graças é que faz vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Jesus, Maria, José, confia em nós, Jesus, Maria, José, salvai almas. Quinto mistério luminoso, contemplamos a instituição da Eucaristia. Jesus juntar seu próprio corpo e sangue como alimento espiritual para nossa alma. Queria convidar aqui meu amigo Selvinho para fazer o quinto mistério da justiça. Quem puder ficar em pé, agradece. O desmoronou na garganta. Quando batem as 6 horas e joelho sobre o chão, o sertanejo reza a sua assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai, livrai do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças e as vossas chamas de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Jesus Maria José, confia em vós. Jesus Maria José, salve. Agradecimento intenso, infinitas graças, vos dão, soberana rainha, pelos benefícios que todo dia recebemos vossas mãos liberais, dignais agora e para sempre. Tomamos debaixo de vós, poderoso amparo, e para mais vos agradecer, vos saudamos com a salve rainha. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, Vida, doçura e esperança, nossa salve. Nós mandamos degredados, filho de Eva, a vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. E a vós, advogada nossa, nesses vossos olhos misericordiosos, nós ouvimos. E depois deste esterro, mostrarem Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce e Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Oração da confiança. Confio em teu poder, em tua bondade, em ti confio com fidelidade. Confio cegamente em toda situação. Mãe, em teu filho, tua proteção. Amém. Oração do anjo da guarda do Senhor, meu zeloso guardador, que me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarda, me convém, me domine. Amém. Oração para pedir a bênção de Maria para nossa casa. Ó Senhora da Conceição Aparecida, nossa rainha com nós amamos, abençoai esta nossa casa, amparai nossa família. E vai em todos que aqui habitam, de todos os males, das doenças, dos acidentes, de todos os perigos que possam afligir, o nosso corpo e a nossa alma. Fazer reinar aqui, a concórdia, a união, a respeito, vossa oração imaculada. Consagramos a família, seja esta casa
na casa de Nazaré, um lugar de paz, alegria e felicidade. Todos acolhem a vontade de Deus, pela oração diária e leitura da palavra do Senhor, pela missa de cada domingo, por uma vida de amor e caridade. Ó Virgem Maria, Senhora nossa, fazei com que o dia, este lar, que na terra vos pertence, seja reconstruído no céu, onde será nossa eterna morada. Protegei-nos, guardai-nos, salvai-nos. Amém. Agora vamos consagrar Nossa Senhora de pé, cantando. Nossa Senhora, viva o Cristo em família, viva o povo santo de Deus, viva o Toninho, viva. Só quero só agradecer mais uma vez, primeiramente a Deus, né, por esse momento, também graças a Deus quem compareceu aqui nesse texto, e eu quero sempre dizer que é o que eu sempre digo no final dos textos, hoje que vem pela primeira vez. Isso aqui é um trabalho que o Antônio começou junto com a sua esposa e chamou eu para ajudar, a gente foi ajudando, a Célia foi ajudando. O time está crescendo, graças a Deus. E eu quero dizer um recado para vocês. Quem quiser esse texto na sua casa, é só procurar eu, o Antônio. Se tiver no dia da folga dele, a gente vai na sua casa com certeza. Amém? Amém. Então vamos pedir agora a bênção na casa e depois a bênção final, né? Quer falar alguma coisa? Seja na casa. Essa casa será abençoada, porque o Senhor vai derramar o seu amor. Esta casa será abençoada, porque o Senhor vai derramar o seu amor. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Esta casa já foi abençoada, porque o Senhor já derramou o seu amor. Porque o Senhor já derramou o seu amor. Obrigado. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado pelo seu imenso amor. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado pelo seu
antes da porta final, só um aviso, amanhã, às 19 horas, eu tenho uma missa aqui, voz para o Parreirão. Um barro lá, é boa. Ele é um barro. Viu, pessoal, de força, Parreirão, amanhã, às 19 horas, uma missa. Estou em nossa agenda, dia 30, na casa da Mãe da Botelho, né? Até lá, nós vamos aqui conversando no grupo e dizendo mais que a gente na rua, tá bom? Dá-nos a bênção, ó Virgem Mãe, Mãe de Jesus e Nossa Mãe. Dá-nos a bênção, ó Virgem Mãe, Mãe de Jesus. Senhor Jesus Cristo, vamos reunir em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E de paz, o Senhor já está fora. Graças a Deus. Vamos falar logo, tem uma água assim para você beber, viu?